Olá, gente! Estou aqui novamente no meu canal para gravar mais um vídeo legal com vocês, gente. Hoje eu vou falar sobre um condimento, na verdade, né? Que pode ser usado para fazer chá, entendeu? E pode ser usado para saúde, né? E para colocar, sabe o que, gente? Na pizza, em massas, coisas maravilhosas que a gente pode fazer com essa plantinha chamada orégano. Tem de ser uma especiaria, né? Uma planta com aroma maravilhoso que cai muito bem com muitos tipos de pratos, né? E inúmeros benefícios para nossa saúde. Então fica aí, não perde esse vídeo porque vai ensinar muitas coisas interessantes para vocês. Então, gente, voltando aqui, eu trouxe aqui, sabe o que que é isso? Gente, olha, é uma delícia, eu adoro esse cheirinho. Eu tenho um monte de potinho desse aqui em casa, deve ter pelo menos uns 3. Eu não fico sem orégano, eu gosto de orégano na comida, orégano em tudo, gente. E depois que eu fiz esse estudo que eu fiz, que eu vou passar pra vocês hoje, então é que eu vou usar mais ainda do que eu já usava, porque eu já era apaixonada pelo orégano. Eu gosto de pão de orégano, molhos eu faço com orégano, tudo eu faço com orégano, eu adoro orégano. Orégano pra mim cai bem em tudo, mas de tudo que é salgado cai bem o orégano, gente. É uma delícia o cheirinho do orégano. Você pode estar fazendo orégano, tomando chazinho. Agora, gente, eu tô fazendo o seguinte, eu estudo e faço as anotações, ó. Eu comprei um bloquinho de post-it. Eu vou pregando aqui, né? E vou olhando as coisas que eu estudei durante o dia, para faço a minha colinha para poder estar passando para vocês. Então, você vai poder estar fazendo seu chazinho de orégano. Você vai fazer o seguinte: você vai pegar uma xícara, vai colocar 2 colheres de chá de orégano, vai despejar água fervendo, vai abafar por 5 minutos e vai tomar 1 xícara por dia. Vai fazer esse chá. Né, cada aqui eu tô ensinando a fazer uma, mas você vai fazer umas 3 xícaras por dia e pode tomar até 3 vezes ao dia, de manhã, de tarde, de noite, o seu chazinho de orégano. E agora a gente vai aprender para que serve o orégano, gente, por que que essa planta, né, é tão maravilhosa, né? Vamos lá, vamos ver o que que eu vou falar para vocês primeiro. Deixa eu olhar aqui minhas anotações. O orégano, né? Primeira anotação que eu fiz aqui é antibacteriano, diurético, digestivo, diminui dores musculares, gente. É, você que malhou aí, tá com o corpo dolorido, ou então você que, sei lá, caminhou muita distância, ou tá começando alguma atividade física, qualquer dor muscular que seja, né, que você teve aí. É, ele é muito bom para diminuir as dores musculares, então você pode estar fazendo um chazinho aí, tomando 3 vezes ao dia, se você tiver também com dor muscular. Ajuda a amenizar ataques de asma. Se você está com aquela crise de asma, pode tomar 3 vezes ao dia esse chazinho, que vai diminuir muito as crises de asma sua, tá? Maravilhoso para isso, tá? Reduz a inflamação no organismo e ajuda na recuperação de doenças crônicas, porque possui uma substância chamada carvacrol, que é responsável pelo cheiro, pelo aroma do orégano. E essa substância, ela reduz a inflamação no organismo. Então pode ser tomada também para inflamação, gente. Favorece a perda de peso, o carvacrol. Pode alterar a síntese da gordura no organismo, porque tem efeito anti-inflamatório e por isso ele ajuda a emagrecer também, gente. Vamos lá, outra coisa do orégano, vamos ver o que mais que podemos falar. Combate alguns tipos de vírus e bactérias no organismo que causam infecções como gripes, resfriados, infecções urinárias. Elas podem ser combatidas com uma substância encontrada no orégano, né? Essas infecções. Vamos lá. Previne o câncer por conter
cravol e timol, que são antioxidantes que protegem o nosso organismo dos radicais livres. Olha, gente, que maravilha, né? Pode até prevenir o câncer. Então, mais um motivo para abusar, usar e abusar do nosso orégano nas massas, tomando chazinho, nas pizzas, gente, mas coma pouca pizza, senão vocês vão engordar do mesmo jeito, né? Vai depois vai dizer que a culpa é minha. Ó, você disse que o orégano emagrece, eu taquei bastante orégano, eu comi pizza todo final de semana, ou então todo dia à tarde, eu não emagreci porcaria nenhuma, mas aí a culpa não é minha, né, gente? É isso, vocês podem até colocar na pizza, mas a pizza tem que ser com né, moderação para poder não atrapalhar a dieta de vocês. Combate fungos nas unhas. Elimina fungos, né, das unhas, olha que maravilha, né? Essa também foi mais uma coisa que eu aprendi, que eu não sabia, que eu estou aprendendo com o orégano. Então, gente, você sabia que o orégano é rico em vitaminas? Nossa, uma informação que você não sabia. Você precisa saber, porque o orégano é maravilhoso e ainda contém muitas vitaminas. Ele é rico em vitamina A, vitamina C, vitamina K e em complexos da vitamina B, né? É bom para os dentes, para o coração, é fonte de ômega 3 para o funcionamento do corpo e para evitar doenças degenerativas como o mal de Alzheimer. Olha, gente, que maravilha, né? Até isso ele ajuda a evitar. Vamos comer orégano em massas, em pizzas, vamos comer bastante orégano na nossa vida e tomar chazinho de orégano. É uma maravilha as propriedades medicinais do orégano. O orégano ajuda a preservar os alimentos por mais tempo. Quer dizer, se você fez alguma coisa, né, alguma massa, alguma coisa assim, você pode ter certeza que ele vai resistir por mais tempo. Ele não vai estragar tão rápido, porque ele ajuda a controlar a proliferação de micro-organismos que podem estragar o alimento, porque ele é fungicida, ele é bactericida, quer dizer, é uma coisa que, né, evita proliferação de agentes, de bactérias e tudo. Então, com isso, o alimento ele estraga mais devagar, né, demora mais a estragar por ele ter essas propriedades. Essa é mais uma dica que eu não sabia. E, gente, olha, cá para nós, um orégano em qualquer coisa cai bem. É uma especiaria, é um tempero maravilhoso, né, para nossa alimentação, que aqui em casa não falta de jeito, sem qualquer coisa, menos sem o meu orégano. Eu tenho fascinação por condimento, eu gosto muito, eu tenho muitos condimentos em casa, mas o orégano é um dos principais que não pode, hipótese alguma, faltar aqui na minha cozinha, gente. Eu amo de paixão. E eu espero que vocês tenham gostado da minha dica. Agora vamos aos agradecimentos, né? O meu parceiro, né? Que esse aqui, ó. Aqui embaixo. Não, é aqui, gente. Não, é aqui. É aqui, é aqui. Esse meu parceiro aqui, o Matadouro Gás, tem todos os meses uma promoção nova para vocês. Em rapidez no atendimento, vocês vão fazer sempre um bom negócio pedindo gás lá no Matadouro Gás, né? Credibilidade e responsabilidade com o seu dinheiro em tempos de crise, Matadouro Gás. Não esquece, tá aqui o número, tá aqui o zap, qualquer coisa, se precisar, chame o Matadouro Gás, aceita o cartão de créditos e pedidos pelo zap. Gente, é isso, agradecendo aos meus inscritos, agradecendo a todos, agradecendo a Deus pelo meu desempenho no meu canal, pelas minhas curtidas, pelas visualizações. Agradeço vocês de coração por tudo, grande beijo para vocês. E até o próximo vídeo, espero que tenha ajudado
a melhorar a condição de vida de vocês de alguma forma esse vídeo. Se ajudou a tratar de algum problema de saúde, se ajudou, comente aqui embaixo nos comentários, que eu quero saber a experiência que vocês tiveram para a saúde, o que, que melhorou com o uso do orégano. Esteja dando o seu depoimento aqui, que isso ajuda muito o meu canal e me ajuda até, às vezes, que vocês também podem saber de coisas, né, que eu não consegui achar nas minhas pesquisas. E se você tiver alguma novidade para falar sobre orégano, coloque aqui abaixo, que é para dividir com todos nós essa experiência com orégano e as dicas, tá? Se quiser também me ensinar alguma receita de orégano para me estar ensinando no canal, pode estar escrevendo aqui embaixo. Então é isso, gente. Grande beijo. Fui. Até o próximo vídeo.